Próxima peça, Il respiro del silenzio, do Edson Zampronha, foi inspirada nos madrigais Lamento della ninfa, de Monteverdi, e Io pur respiro, de Gesualdo. Para essa composição, essa peça maravilhosa. Mas, além dessas duas peças, a gente consegue ouvir reminiscências de outras obras do Monteverdi. Por exemplo, a abertura do Orfeu, e cria essa textura com notas curtas e notas que se repetem, fica nesse movimento quase em transe, vocês vão escutar. As pausas nessa peça são muito importantes, elas foram o elemento germinativo, né, desta peça, mas elas também causam... Um fato muito curioso que os compositores utilizam no século XX, que é uma maneira de você declamar com os instrumentos, declamar um texto como se tivesse vozes na peça, mas com os instrumentos musicais. Então, vou mostrar para vocês um exemplo onde essas pausas fazem essa função de pausar o texto da peça através do silêncio. Então, essa é o Respiro do Silêncio, de Edson Zampronha. Thank you.
Thank you.